matéria pura aqui no Feminíssima. E hoje a Sônia trouxe um produto que eu acho que deve ser milagroso, né, Sônia? Só falta ser milagroso, né? O que tu trouxesse para nós hoje, Sônia? Hoje eu trouxe o Pro-Aging Cacai Oil, que é o óleo... Falou em Pro-Aging, a gente já... Já sabe do que significa, né? Coloca as antenas, né, pra cima, né? Vamos lá. Tá, então assim, ó, o óleo de cacai, ele é um óleo extraído de uma amêndoa da Amazônia. Tá. Mas é a Amazônia dos Andes. Deixa eu ver aqui. É a Amazônia peruana. Tá. Tá? Esse óleo, olha só, ele tem 3 vezes mais retinol, que é a vitamina A, do que o óleo de rosa mosqueta. E para que, que a gente usa o óleo de rosa mosqueta, geralmente? São para cicatrizes, clarear cicatrizes, queimaduras, né? Ele rosa tem 3 vezes mais retinol que o óleo de rosa mosqueta. Sério? Quando a gente faz tratamento de pele, a gente usa o retinol, que é o ácido retinóico. Então, por quê? Porque ele é um renovador celular. Então, nesse óleo de cacai, que nem eu disse, que ele tem 3 vezes mais retinol do que o óleo de rosa mosqueta, ele vai clarear a pele, ele vai atenuar rugas de expressão. Tá, e a gente passa ele aonde? Nos olhos, no bigode? Todo o rosto e corpo. Ah, tu todo o rosto? Corpo também? São 3 gotinhas que tu bota na mão e passa no rosto, tá? Tu pode... a gente também pode fazer uma formulação com ele para o corpo. Tá. Vou te dar mais uma dica, sabe o que ele faz? Tira frizz do cabelo. Não acredito! Tu que gosta? Tá? Então, é um óleo... Olha, gente, eu vou mostrar para vocês, tá aqui atrás. Não, tá aqui, ó. Mas vamos Isso falar mais. Isso aqui já é um milagre pro cabelo. Porque, olha só, eu tô apaixonada por isso aqui. Ai, pode me garantir isso aqui todo. Terminou um, quero o outro. É muito bom isso aqui mesmo, não pode faltar, né, no meu box. E agora tem isso aqui, a gente passa pro cabelo seco. Isso. Passa no cabelo, bota os olhinhos na mão e passa no cabelo, ele tira o frizz do cabelo. Porque também tudo que a gente evita quer a formação vida, né, de pontas duplas. Tá. Mas além disso, ele é um excelente antioxidante, ele tem assim, ó, 70% da composição desse óleo é de vitamina F. Tá? Olha só, né? Então, o que é bom para unha, é bom para o cabelo, é bom para a pele. Ele tem... Então tem inúmeros benefícios. Ele tem 2 vezes mais vitamina E do que o óleo de argan. Que tem o óleo de argan, que era excelente também para o cabelo, né? Ele tem 2 vezes mais do que o óleo de argan. Isso aqui passa com o cabelo seco. Cabelo seco. Secou o cabelo, passou a chapinha, aquela. Isso, e ele é bom porque ele não acumula no organismo. Ah, e tem um outro segredo dele, gente. Ele serve para acne também, para aplicar na cicatrização. E ele serve para quem tem pele seca. Olha que contradição, é tanto para pele oleosa quanto para pele seca. Ele é um óleo que não tem sensação de óleo, é óleo seco. A Júlia, quando estiver vendo a matéria, te ligando. Bota uma gota na tua mão e tu vai ver que ele não parece ser um óleo, ele vai secar rapidinho. Uma gotinha assim, espalha, tu vai ver que não vai ter a sensação oleosa. É verdade. Ele vai sumir totalmente. É bem seco mesmo. Olha, então, ele serve tanto para acne, para pele oleosa. E dá para passar equilibra... pescoço, colo, tudo. Exatamente. Por isso que eu digo assim, só falta fazer milagre. Porque é, então não é. Ele é excelente para cicatrização. Inclusive, ele tem estudos. Ele ganhou o prêmio na Incosmetic na França. Né? Então, assim, até tem um estudo dele... de um câncer de pele que a pessoa tirou, e em 6 meses não tem nem cicatriz, não aparece cicatriz. Ele é bom para estria, é bom para gestante passar também na barriga para hidratar bem. Não, e o bom é que é tudo concentrado num único produto. Tu pode passar isso aqui de manhã, de noite, que horas passa? Pode passar tanto durante o dia quanto à noite. O que, que a gente aconselha? Aconselha a passar à noite, né? Inclusive, porque ali dentro também tem, além dele purinho, né? A gente colocou adicional também óleos essenciais de palma rosa, que intensifica todo esse produto, todas as ações dele. Ele potencializa. E o óleo essencial de lavanda, que se tu passar à noite,
É uma maravilha. A lavanda vai fazer com que tu durma bem também, tudo, né? Aqui, ó. É tudo de bom. E esse aqui é para complementar. Tá. Então, assim, depois que a gente aplica de noite ele, o ideal é que a gente também passe um creme depois. E nós desenvolvemos a linha Pro Age Noturno também, que é o creme que vai potencializar todas as ações dele também. Ó, gente, então, tudinho, só nesses dois produtos. Exatamente. Né? Na matéria pura, e semana que vem você vai ver mais. Gostou? Fica para as meninas que elas mandam entregar, ou então vai até a loja, que elas vão explicar direitinho para que serve, né, Solane? Com certeza. Obrigada por hoje.